A gente queria inicialmente fazer um encontro de comitês. Porém, a Fundação veio pra gente com essa ação voluntária global e nos deu esse desafio de receber essa ação final aqui. E receber uma ação desse porte aqui em João Pessoa sempre foi o sonho do nosso comitê. Hoje nós estamos concluindo a Semana da Ação Voluntária Global, que aconteceu simultaneamente Argentina, Brasil, Chile, Uruguai e Paraguai. A ação está acontecendo na Casa Shalom, mas envolvendo diversas outras organizações sociais. Então nós temos hoje aqui praticamente 300 crianças, uma ação organizada pelo próprio Comitê Mobiliza Itaú, aqui de João Pessoa. Casa Shalom é a casa que acolhe crianças e adolescentes que são encaminhadas pela vara da infância e da juventude. A questão da ampliação da horta, né, da sala de leitura, né, isso vai ser muito significativo para cada criança e adolescente que acolhemos aqui na casa. Acho muito importante que a gente consiga cada vez mover mais gente, trazer mais gente, que as pessoas falem mais sobre isso, que a gente tenha isso no dia a dia da agência um pouco, de falar qual que é o trabalho, de falar qual que é a importância. Foi uma semana muito especial em que a gente conseguiu sentir a mobilização e a transformação que a ação se propôs. Então a gente já fazer parte de ações como essa já é incrível. E você fazer parte de uma ação que você sabe que é a energia de 5 países da América do Sul está chegando até você, você se sente ainda muito melhor. Não há como definir o valor de um trabalho como hoje. É um trabalho que não tem preço, um trabalho que é imensurável. Porque é um trabalho humano. Participe de ações como essa. Se você não consegue mobilizar tanta gente, faça ações individuais. A sua ação individual, a sua atitude, a sua ação pode e vai sim mudar o mundo.